Olá, oi gente. Esse processo que eu estou fazendo aí no fogo é um remédio para tosse seca, tá? Você tem que espetar a laranja no garfo, né? Vai girando, isso vai girando e ela tem que ficar preta a casca. Então, vai queimando, ó. Não se assuste, às vezes pega uma parte, pega mais fogo, né? Sobe uma lavareda assim, mas é tranquilo. Tá, lógico, tem que ser um adulto fazer, né, gente? Aí depois você queimar, né? Nossa, bastante fumaça. Aí depois espera esfriar um pouco, né? Corta ela e toma aquele suco. Ela acalma a tosse. Então, é uma receita simples, né? Custa tentar, né, fazer, né? Então, é isso. A casca, o ideal é ficar preta, né? Queimada, né? Que isso daí vai queimar a casca e vai aquecer, né? O suco da laranja. Daí toma morninho, né? Às vezes sobe uma lavareda, assim, ó. Mas ele acaba voltando a fica normal, né? Valeu!